Quase, RP... tá com saudades do RPG? Aí antes, e o RPG? Aí antes, e a morte da Artemis? O que achou? E antes, e o RPG, Chuchu? E o Transcendendo? É... Tem uma mensagem que é só RPG, é seco. Não tem nada, não tem nenhuma pergunta. É RPG só. O da massa, ir... massa vai tomar no seu cu. Tô brincando. Não é possível, a gente vai ter que mostrar. Oh, como assim vale a pena, Léo? Se, se é Casimiro, vale, não tem como. Você quer? Pode ser então, melhor. Mano, a mensagem RPG seca me matou ali, velho. Foi aquilo. Léo Chimiro mais uma vez. <laughs> não dá, não dá. RPG <laughs> RPG <laughs> é foda RPG <laughs>